depois de almoçar e comer bastante, né? Eu diria que tá um pouco difícil. Mas tá bonita. Tá bonito, diferente, né? Gente, essa pedrinha aqui escorrega pra caramba. É tipo uma pedra sabão, né, Dan? É. E algo parecido assim, eu acho. Eu não lembro de ter visto no Brasil. E a gente tá fazendo uma trilha aqui pra chegar numa praia. E quando a gente chegar lá, eu vou filmar, ok? Então, galera, qual que é a ideia aqui? A gente tá caminhando numa trilhazinha, estamos levando o violão e o ukulele. E vamos fazer um som ali com os amigos nossos aqui em Marsella, na França. Esse é o objetivo final dessa trilhazinha aqui, é conseguir tocar o violão lá. Estamos carregando o violão para poder fazer um som lá do outro lado. Tem uma paisagem bem diferentona aqui, eu acho que vale muito a pena a gente filmar algo. Queria muito mostrar para vocês, porque aqui é muito bacana. Se liga. E dá aquele pouquinho de cansaço, né? Porque a gente acabou de almoçar. Talvez isso até meio perigoso, né? Sei lá. Quem é que faz trilha assim com chinelão, hein, galera? Aí é um pouco mais difícil. E aí, quantas vezes o violão bateu ali na rocha? 15 vezes. Ah, poucas vezes. Vai dar pra gente fazer um som lá, Lucas? Talvez. Claro. Que música que você vai tocar lá? Burguesinha. Burguesinha é bom, hein? Burguesinha. Croissant, tudo a ver com França, né? Uhum. E eu acho que a gente só não recebeu uma graninha aqui porque a gente não botou um aviso de que podia dar dinheiro. Que a galera toda aqui se amarrou no som. Teve um velhinho que veio aqui e falou assim: merci pour la musique. Então, é ok. E a praia aqui tá muito legal. Legal, todo mundo parou pra ouvir praticamente. É, quer dizer, na verdade todo mundo tá parado aqui já, né? Mas a galera olhava pra gente sorrindo e foi muito legal. Ó, galera, estamos indo na night aqui de Marseille. Estamos levando os instrumentos e acho que vai rolar um desafio aí, que é a gente tocar nos bares. Restaurantes ali, nos bares, e pedir pra galera contribuir com a música. Ah, como que a gente vai pedir? Vou voltar, né? Vamos começar a pedir dinheiro. Antes pedir o chapéu, depois pedir dinheiro. Bom, vamos ver o que acontece.
um restaurante mais pra lá, tem uma galera tocando, tá barulhento pra caramba, mas a gente vai tocar e vai pedir pro pessoal. Eu acho que a gente não é muito carismático, sabe? É verdade. Que a gente fez na noite. E aí, Lucas, você acha que deu pra fazer alguma coisa? Cara, acho que dá pra gente tomar mais a noite toda de cervejinha. Aí. Isso aí, hein? Valeu a pena? E experiência? Ah, burguesinha, burguesinha, burguesinha.